3320, chame 120, decimal 45. Foram 2045, tá 3320, boa. Boa. Deixa 3468, torre, pronto? Afirmativo, pronto, tá 3468. Sente autorizado a alinhar e decolar, pista 10 esquerda, vento 160 graus, 069. Sente autorizado a alinhar e decolar, 10 da esquerda, o TAN 3468. Então 120, Torre Guarulhos, alinhe e mantém, pista 10 esquerda. Alinhe e mantém, pista 10 esquerda, então 8120 pesado. Controle de São Paulo, 20 decimal 45. Vento 120, vento no 80 graus, 079, decolagem autorizada, pista no 0 esquerdo. Autorizado decolagem, pista no 0 esquerdo, 8120 pesado.